figurou um parto no seu sonho. No card deste vídeo eu tenho uma playlist Sonhos com Parto. Dê uma olhada porque os vídeos vêm a somar na busca pelo aumento do seu saber. Um internauta compartilhou conosco o seguinte: eu sonhei realizando um parto na caminhada e a criança havia nascido fraca. Eu reanimei ela um determinado tempo e ela voltou ao estado normal, graças a Deus. Foi muito real. Eu não sei o que representa, mas para mim foi muito bom ajudar aquela senhora junto da sua criança, sua menina. Você impacta o meio com o seu amor. Você tem empatia. Você não espera que ninguém se humilhe quando alguém precisa de você. Você é uma pessoa que tem aí prestatividade. Quando você sonha que está fazendo um parto, você está obtendo prestígio e honra. Mas infelizmente, igual a você, são poucas pessoas. Você é uma pessoa altruísta. Você tem um mental bem forte. É a sua oração que é atendida. Você é uma pessoa solícita. Aguarde boas notícias, mudanças positivas estão sim em andamento na sua vida e na vida de outras pessoas com quem você se importa muito. Esse sonho também pode ser uma simbologia muito forte de resolução, de equilíbrio entre karma e dharma, onde você faz o bem, você atua com amor e tem o seu karma abatido, diminuído. Karma são as dívidas que a pessoa tem para pagar perante o cosmos. E o Dharma são créditos divinos. E quando você está ajudando nessa caminhada, nessa jornada, você está fazendo ali a contabilidade. Você está eliminando dívida. Muito provavelmente a caminhada onde você se encontrava representa a terceira dimensão, o planeta Terra. E a pessoa que você ajudava representa o entorno. As pessoas, elas infelizmente não têm gratidão, elas não têm o potencial que você tem. Por isso que aquela mulher nada pôde fazer por a criança, porque é preciso ter dom, talento, é preciso ter Espírito Santo. Agora eu quero que você alargue um belo sorriso no seu rosto, porque quando você vem para o meu canal, o seu pavilhão mental vai clareando mais e mais à medida que você se permite ser iluminado. Porque o escopo do meu trabalho prospecta bem para todos, o amor cristão que desconhece limites e fronteiras. Tão somente por esse poder de empatia cristã divina, você sai do meu canal poderoso, preparado como um cavalo de corrida para vencer, pode ter certeza. Obrigado pelo seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. E bote um sorriso largo no seu rosto. Porque se você chegou no meu canal, prova que vocês são sim os sonhadores mais amados da Via Láctea, porque o meu trabalho eu faço sempre com muito, muito amor. Muita gratidão por assistir aos meus vídeos.